Pessoal, tudo bem? Olha com quem que eu tô aqui, ó. Bruna Escopel, hein? Gaitaço, um duetaço de gaita hoje pra vocês. Confira o vídeo aí. Vai lá no canal da Bruna, que tem um vídeo nosso também lá no canal dela. Te inscreve lá no canal dela, te inscreve aqui no meu canal, pelo amor de Deus, me ajuda. Clica o dedão no like, comenta, compartilha e maratona os vídeos antigos do canal, né, Vivi? E agora, curta esse vídeo aí!